Olá, seja bem-vindo, seja bem-vinda a esse que é o primeiro evento do Projeto Super, o Super Tech Week. O Projeto Super é um projeto de capacitação realizado pela Universidade Federal do Amazonas em parceria com a Samsung Eletrônica da Amazônia e é executado em várias unidades acadêmicas. Ao longo desses 4 dias, nós teremos uma grande programação com palestras e com apresentação de projetos que é o resultado do trabalho de 1 ano dos alunos e das alunas do Projeto Super. Serão várias palestras onde vocês poderão aprender, interagir, compartilhar. Então aproveitem, a programação está muito rica e muito interessante. Bom dia a todos e a todas. Está começando agora o segundo dia da Super Tech Week. Para quem ainda não me viu por aqui, eu sou a Thaís Magalhães e junto com o Moacir Massulo, que está em outra trilha, faremos as apresentações de todas as atividades. Lembrando que a Super Tech Week é um evento totalmente digital, realizado pelo Projeto Super e a Universidade Federal do Amazonas, e que vai até a próxima sexta-feira. Para se inscrever no evento e ter direito a certificados de horas, basta ir no site super.fam.edu.br. Vamos então ao primeiro tema desta manhã, automação e instrumentação. E para fazer a monitoria dessa trilha, convidamos o professor Tiago Brito, que é professor do Departamento de Eletrônica e Computação da Universidade Federal do Amazonas. Bom dia, professor Tiago! Projeto Super, Dashboard da Rede Sem Fio. Olá, eu sou a Ellen Carla e vim apresentar meu projeto Super. A ideia desse projeto surgiu após um estudo na Rede Sem Fio da UFAM, onde foram identificados os seguintes problemas. O problema mais recorrente é o de você estar conectado à rede, mas não conseguir navegar na internet. Este problema só é percebido pelo administrador da rede quando ele recebe reclamações dos usuários da rede sem fio. Isso ocorre porque a aplicação utilizada para monitorar a rede não exibe informações claras da rede sem fio. E assim, surgiu a ideia de construir um dashboard da rede sem fio que exiba as informações de forma mais explícita. Para construir essa aplicação, eu utilizei a linguagem Python e as bibliotecas Dash, Plotly e Panda. Como resultado, eu tenho este dashboard todo construído em Python.
O Dash apresenta de forma gráfica as informações da rede simples da UFAM. Essas informações são apresentadas divididas pelo setor norte e sul. Os gráficos aqui gerados trazem as seguintes informações: porcentagem de dispositivos em cada bloco, quantidade de dispositivos na rede sem fio por bloco, quantidade de tráfego de rede consumido, o setor escolhido e a porcentagem do tráfego em cada setor. Além disso, o dashboard apresenta um mapa com as informações de cada access point que compõe a rede sem fio. Essas informações são geradas por cada setor. Melhorias para o projeto. As melhorias propostas para este projeto são: integração no mapa de calor da rede sem fio e automação da atualização do dashboard. O mapa de calor a ser integrado a este projeto também será construído em Python. Deste modo, o dashboard da rede sem fio mostrará as informações de forma mais eficiente ao administrador, pois todas as informações da rede sem fio são exibidas de forma integrada. Para saber mais sobre esse projeto e outros, acesse Super. Já, professor? Voltando na apresentação, esse foi o vídeo da Ellen Kala, cujo professor foi o... A apresentação da Ellen Kala com o professor André Luiz da Costa Carvalho. Agora vamos para o segundo vídeo, que também foi desenvolvido por um aluno do WP2 do ICOMP. E se trata de um modelo simples para prever time series com Python para recomendação de jogadores no Cartola. O aluno que desenvolveu esse trabalho foi o Henrique Gomes de Souza e o professor responsável foi o professor André Luiz da Costa Carvalho. Vamos iniciar aí a nossa apresentação. E a professora está ouvindo, professor? Sim, estou ouvindo. Oi, pessoal. Meu nome é Henrique Gomes de Souza, sou estudante de graduação de Engenharia de Software aqui na UFAM. Esse foi um projeto desenvolvido no Super, com o título de Modelo Simples para Prever Séries Temporais com Python para Recomendação de Jogadores no Cartola. Então, esse foi um trabalho desenvolvido. Eu vou explicar para vocês agora o que é o Cartola. Eu li essa descrição aqui. Cartola FC é um jogo eletrônico de futebol no estilo fantasy game, um jogo fictício no qual as pessoas montam seus times com jogadores de futebol da vida real, lançado no ano de 2004, e ela é mantida pelo site globo.com. Então é exatamente isso, Cartola. O Cartola é baseado no Campeonato Brasileiro, onde tem times, todos os times da Série A, jogadores e os jogadores desses times, todos os jogadores desse time. E aí nós, usuários, podemos escalar esses jogadores no nosso próprio time. E aí, quem ganha quem conseguir acumular mais pontos com os jogadores que a gente escalou. Então, chegar ao final do campeonato, quem tiver mais pontos é o grande ganhador do Cartola. É basicamente isso, o Cartola. Então, agora eu vou falar o que é a série temporal. Tirei lá do Minitab lá. Série temporal é uma sequência de observações em intervalo de tempo regularmente espaçado. Então a gente quer trabalhar com série temporal para extrair alguns dados de uma API que é disponibilizada pela Globo, daqui a pouco eu mostro para vocês, e com isso fazer recomendações para nós usuários de que jogadores, de que esquemas utilizar para ter um melhor rendimento dentro do Cartola. Esse foi o tema proposto por mim, e aqui eu fiz um protótipo para vocês
visualizarem um pouquinho mais do que seria o projeto no final. Então aqui eu fiz uma home, né, com o próximo jogo. Aqui o time sugerido são os esquemas sugeridos. O melhor esquema sugerido para essa rodada é o 4-3-3, o segundo é o 4-4-2 e o terceiro é o 3-5-2. E aqui os jogadores sugeridos. O jogador sugerido para lateral esquerdo mais sugerido é o Fagner para essa rodada. E meio-campo é Arrascaeta, goleiro é o Everton, zagueiro Moledo. Então a gente pega diversos, a gente faz um. A gente pega diversos inputs para fazer essas sugestões. Aqui do lado são os próximos jogos da rodada e aqui pode ver mais. Então eu fiz esse protótipo mais para ter uma visão geral do que esperar do projeto no final. Vou mostrar para vocês o que foi feito até o momento do front, né? Então isso aqui foi o que a gente conseguiu construir no front. Faltou consumir as APIs com os dados, desde logo de time, fotos de jogadores, e aí processar dentro do projeto para fazer sugestões. Mas isso aqui foi deixado para trabalhos futuros, projetos futuros, e até mesmo se é de grande interesse meu levar esse projeto adiante para até se tornar um TCC, um artigo. Então, esse projeto foi bem interessante para instigar a continuar o projeto. Então, eu desejo continuar ele, terminar isso, porque acredito muito. Acabamos de ver o vídeo do aluno Henrique, né? Gostaria de dar parabéns aos alunos e ao professor André Luiz pelos excelentes trabalhos. Quem tiver interesse em trabalhar com algo similar, pode procurar o professor. Ele é professor do Instituto de Computação. E nós aqui da UFAM estamos sempre dispostos a orientar nossos alunos em projetos, né? Agora vamos para o próximo projeto que também foi feito por alunos dos inícios dos cursos, né? Agora o projeto foi feito no CETELI, tá? Sobre a orientação do professor Alessandro Bezerra Trindade. E teve como integrantes os alunos André Luiz Girão, Lucas Ribeiro Almeida, Ricardo Lopes da Silva e Samuel Viana da Silva, cujo tema é a verificação formal de sistemas. Vamos acompanhar agora o trabalho dos colegas. Boa tarde a todos. Meu nome é Samuel Viana Silva, sou calouro de eletrônica e tutorado pelo professor Alessandro. Vou explanar um pouco sobre o início do projeto antes de atacar o problema que foi sugerido pelo nosso doutor. Fomos apresentados ao que seria o projeto Super, nossas competências e o que iríamos desenvolver, conforme a indicação do tutor. Após isso, foi oferecido um curso de nivelamento em computação oferecido pelo ICOMP. Mais à frente, o professor Januário cedeu seu curso de C básico para pudéssemos desenvolver o que viria a seguir. Depois dessa breve introdução, eu e outros alunos, como André, Ricardo e o Lucas, fomos introduzidos ao que seria o projeto, que é a verificação formal de software, usando a ferramenta Model Checking, que pode ser aplicada tanto em software quanto em sistemas físicos e cyberfísicos. Os exemplos seriam um controle de voo, um marca-passo e um sensor de terremotos. Todos eles são sistemas críticos. A verificação formal, que a grosso modo é transformar código e requisitos em notação matemática e fazer comparação entre eles, retornando uma contraprova no que deu de errado entre o código e seus requisitos, ou retornando que tudo passou pela prova matemática imposta a esses dois. Já o Model Checking, que é a ferramenta que estamos usando, trabalha com um modelo de violação de prioridade, que são métodos para se chegar a um resultado ao que foi apresentado. O estudo foi direcionado ao Bounded Model Checking com o uso de duas ferramentas online. A primeira ferramenta é o SPMC, que é uma plataforma web onde podemos usar a linguagem C e C++ para criar scripts que possam passar pelo teste de violação de prioridade de propriedade, onde retorna uma contraprova se ele quebrar alguma propriedade estabelecida pelo solver ou retorna tudo ok. A nossa segunda ferramenta é o Ultimate Automator, que é uma plataforma web que tem recursos similares em relação ao SPMC, como solvers,
do tipo SAT e SMT. Sobres são solucionadores que têm como base algum algoritmo dos modelos de satisfiabilidade ou como os E3 da Microsoft, que trabalha com o teorema de prova. Depois de conhecermos essas duas plataformas, foi dada a tarefa de criar um script onde pode ser feita a verificação em cima de suas propriedades. O primeiro script, escrito em C, teve como ideal ser um sistema de divisão criado sem nenhum cuidado se iria funcionar ou não. Então, levei este script para rodar nas ferramentas indicadas. Dependendo da ferramenta, ela nos retorna informações de onde foram violadas as propriedades. No caso, o SBMC nos retorna informações que o nosso divisor pode ser zero, o que nos traria inconsistência nesse pseudo-sistema. Já o Ultimate Automator nos retorna informações como o conjunto de variáveis que é possível que ocorra o erro. Assim sendo necessária uma pequena refatoração no código. O tipo int virou float, pois até então não sabemos o nível de precisão dessa divisão. Foi criado um loop para que mais de um valor seja testado, e dentro dele existe uma condição que nos diz de forma direta. Se a nossa variável que está sendo dividida for igual a zero, é feita a quebra do loop e ele sai do programa instantaneamente. Então foi feita a mesma verificação dentro das ferramentas, botando o pseudo-sistema no SBMC e no Ultimate Automatizer. E esta foi a nossa saída. Um programa que passou pelo teste de satisfiabilidade e não houve violações de propriedades como uma possível divisão por zero. Concluído então que estas ferramentas são de grande ajuda para testar o sistema mais simples ao sistema mais complexo, retornando saídas que podem auxiliar o desenvolvedor na criação e manutenção do seu sistema, usando a base matemática, transformando ela em ferramenta de automação de sistema. Olá, vou estar iniciando a apresentação do projeto 1, com o tema desenvolvimento de um microkernel cooperativo para Arduino. Aqui, como vocês podem ver, são os tutorandos do professor André. Parabéns aí ao professor Alexandre e aos alunos envolvidos nesse projeto, estava muito bom. Então vamos continuar com as apresentações, né? Agora a gente vai assistir ao vídeo desenvolvido pelos alunos Ares Souza do Canto, Juarez Maciel, Matheus Tenazol e Pedro da Silva Gomes. Eles foram orientados pelo professor André Luiz Duarte Cavalcante. E o tema é desenvolvimento de um microkernel cooperativo para Arduino. Vamos lá assistir esse trabalho. Olá, meu nome é Fernando Ventilari e faço parte do projeto Plataforma Multiagente em C, um estudo de viabilidade. A equipe é formada ainda por Nelson Emiliano Silva e Lucas Leonardo Silva Oliveira. O objetivo do nosso projeto é verificar a viabilidade de um ambiente multiagente desenvolvido na linguagem C. Para alcançar esse objetivo, definimos três etapas. A primeira seria implementar uma plataforma de desenvolvimento de sistemas multiagente em C. Depois de implementada, um exemplo de utilização da plataforma seria desenvolvida para testar suas capacidades e comportamentos. Por último, analisaríamos os resultados obtidos após a execução dos testes. Mas o que seria um agente em si? Um agente é um sistema computacional situado em algum ambiente, capaz de agir de forma autônoma, a fim de completar os seus objetivos planejados. Um sistema multiagente é um sistema organizado de vários agentes colaborando entre si para atingir um objetivo maior. O sistema busca resolver problemas complexos através da técnica de divisão e conquista. Cada agente tem um objetivo que resolve pequenas partes do problema completo. Através da comunicação e colaboração conjunta, o problema pode ser solucionado como um todo. Também é muito utilizado em simulações de processos, sociedades e relações complexas. Outras linguagens, como Java, Python e JavaScript, já possuem bibliotecas que implementam plataformas de desenvolvimento multiagente. Então, por que implementar uma plataforma em C? Bem, a linguagem C é muito conhecida por ter uma proximidade maior com o hardware, utilizar menos recursos e entregar um desempenho muito elevado. Por conta disso, uma possível plataforma multiagente em C seria mais leve, ainda mais comparado com as linguagens citadas anteriormente. Dependendo dos resultados, seria possível implementar diversos tipos de sistemas, até mesmo em dispositivos embutidos, que possuem recursos reduzidos. Contribuiria inclusive com áreas como o IoT, a Internet das Coisas. Para possibilitar a implementação de sistemas multiagente, a plataforma desenvolvida possui três estruturas principais: agente, comportamento e mensagem.
Cada agente no sistema é executado em uma thread exclusiva, assim proporcionando uma execução mais independente e simultânea dos agentes. Além disso, possui um conjunto de comportamentos que buscam atingir o objetivo. Esse conjunto pode ser alterado durante seu ciclo de vida, com comportamentos sendo adicionados, bloqueados, ativados ou removidos. Cada comportamento possui uma ação, que deve ser realizada pelo agente. E para possibilitar a cooperação entre as entidades do sistema, existe a mensagem. Através dela é possível enviar e receber qualquer tipo de informação desejada. Com a plataforma multiagente pronta, foi possível realizar testes e exemplos de uso dela. Em especial, vale destacar um exemplo de utilização que busca retratar uma livraria. Fazendo um paralelo com a vida real, podemos imaginar o gerador como um ponto de partida dos clientes, algo como um apartamento de onde saem pessoas querendo ir à livraria comprar um livro. Quando o agente gerador envia um novo cliente por mensagem, podemos imaginar como sendo um ônibus, que de tempos em tempos leva os clientes até a livraria. Todo novo cliente que chega na loja entra no final da fila de espera. Enquanto isso, a livraria deve atender os clientes, para reduzir a fila ao máximo. Cada atendimento demora um certo tempo aleatório para ser concluído. Após terminar, a livraria atende o próximo da fila. E finalmente, após a prototipação, realizamos a execução do sistema e avaliação dos resultados. Logo após iniciar, é possível notar um aumento do uso das CPUs, de forma paralela, o que revela o sucesso na utilização das threads por cada agente. Além disso, as impressões de log no terminal informam que cada etapa da simulação está funcionando corretamente. Não verificamos nenhuma fuga ou uso excessivo de memória, o que é um ponto muito positivo. Concluindo, os resultados dos testes foram animadores e mostram que existe uma viabilidade para tais sistemas na linguagem C, com a possível utilização em dispositivos com poucos recursos. Muito obrigado pela atenção. Né? Esse vídeo que vocês acabaram de ver foi do trabalho dos alunos Fernando Vitor Ventilari, Josué dos Santos, Lucas Leonardo Silva e Nelson Emiliano, também orientados pelo professor André Luiz Duarte Cavalcante. Foi o trabalho de desenvolvimento de um ambiente multiagente e multithread usando a linguagem C. Agora sim, nós vamos passar o vídeo correto, que é o desenvolvimento de um microkernel cooperativo para Arduino, que também é orientado pelo professor André Luiz Cavalcante. Vamos acompanhar. Olá, vou estar iniciando a apresentação do projeto 1, com o tema desenvolvimento de um microkernel cooperativo para Arduino. Aqui, como vocês podem ver, são os tutorandos do professor André. Eu me chamo Ares Canto e eu sou estudante de Engenharia da Computação do primeiro período. E na nossa equipe também tem o João Reus, o Matheus e o Pedro, ambos estudantes da Engenharia Elétrica. A proposta aí do projeto, né, foi concretizar conhecimentos teóricos na área de programação de embarcados, tecnologia Arduino e um estudo aí teórico de arquitetura de sistemas, microkernel e exokernel. Então, foi uma agregação dos conhecimentos teóricos no desenvolvimento do projeto microkernel cooperativo. E o que seria esse projeto? A gente sabe que no desenvolvimento de embarcados, as tarefas, né, elas são executadas de forma dependente uma da outra, ou seja, uma só vai executar se a outra estiver finalizada. Então, a proposta do projeto microkernel cooperativo é fazer essa cooperação, né, de atividades, ou seja, para que elas sejam executadas de forma simultânea, distintas, sem uma depender da outra, num único código. Para isso, a gente utilizou a linguagem de programação do Arduino, uma espécie de C modificado. E aqui, como vocês podem ver, tem duas fotos, né, da parte do código que a gente utilizou para dar vida no projeto. E agora eu vou mostrar para vocês a parte de modelagem. Aqui a gente utilizou o ambiente Tinkercad. Nessa parte da esquerda a gente fez toda a modelagem do projeto, que são módulos virtuais que desempenham as mesmas funções dos módulos físicos do Arduino. E nessa parte da direita a gente tem toda a parte de codificação, né? A parte em que se dá vida ao projeto. Aqui eu vou startar a simulação para vocês olharem como funciona. Aqui, como vocês podem ver, os LEDs eles estão piscando, né, de forma simultânea. Aqui a gente tem um contador de módulo 10, ou seja, ele vai contar de 0 a 9.
O botão direito ele incrementa a sequência e o botão esquerdo ele decrementa a sequência. E também como atividades paralelas a gente tem aqui um monitor serial no qual ele vai exibir mensagens, né? Task 1, Task 2, que também é uma atividade que está sendo executada de forma simultânea com essas outras atividades modeladas aqui na protoboard. A gente concluiu que os objetivos foram atingidos, a gente conseguiu fazer a cooperação das atividades e a gente espera aí que o protótipo ele tenha uma aprimoração nas funcionalidades para que seja, como eu posso dizer, tenha uma aplicação mais complexa, né? Até mesmo na indústria, já que aqui a gente fez uma aplicação simples só para demonstrar essa parte de cooperação. Vou ficando por aqui, obrigado pela atenção de vocês e até a próxima. Olá, sou o Matheus. Bom, aqui temos um pequeno vídeo do protótipo do projeto, né, onde conseguimos visualizar o funcionamento dos LEDs, o display para o computador e os botões de operação do computador. Aqui temos a demonstração de como está funcionando o computador, né, tanto na sua parte de incremento, e também nossa parte de decremento. E aqui temos uma visão do nosso lado esquerdo, de uma pequena estrutura do código. E do nosso lado direito temos a visão do monitor serial no ambiente do Arduino, né, onde está sendo enviada duas mensagens Task 1 e Task 2, como vocês estão vendo. E basicamente é isso. E agradeço pela atenção de vocês. Parabéns aos alunos e ao professor pelo excelente trabalho. Agora vamos assistir ao nosso próximo projeto, que foi desenvolvido pelos alunos Ana Clara Santos, Christian Souza, Luan Alexandre Ramos e Lucas Wagades. Eles também foram orientados pelo professor André Luiz Duarte Cavalcante. E o tema do projeto foi desenvolvimento da comunicação em jogo multiagente. Tá? Vamos acompanhar agora esse vídeo. Bom, primeiramente essa é a nossa equipe. Ana Clara, Christian, Luan e Lucas. Rapidamente uma introdução. O que são agentes? Agentes são basicamente objetos que realizam uma ação baseado ou não na ação de outro objeto, que também pode ser um agente. E o que é um sistema multiagente? É um agente que realiza várias ações. Esses agentes podem ou não trabalhar com outros agentes. Então, essa definição de sistema multiagente gera a ideia de que um sistema multiagente pode ser apenas um agente. Aqui nosso ambiente de desenvolvimento, NetBeans, foi escolhido por questão de compatibilidade, facilidade de instalação e outras coisas mais, que ele ia ser mais acessível. E a linguagem usada foi o Java, devido aos métodos já nativos da linguagem, isso tornou a nossa codificação menos trabalhosa. E a biblioteca que nós usamos foi o Jade, por essa compatibilidade com o Java, né? E por ter já por ser um pacote de comportamentos e protocolos utilizados no nosso código, os protocolos FIPA. Aqui rapidamente um exemplo do nosso código, do que vai acontecer, da comunicação, que é o nosso objetivo, comunicação entre a gente. Aqui o modelo de usuário e servidor, onde o usuário manda mensagem, né, de requisição para o servidor, ele responde baseado na se deu certo ou não. E aí ele vai mandar também uma mensagem de informe. Aqui algum exemplo do nosso código usuário, onde ele abrange basicamente todo o resto do código, que é muito extenso. O meu colega Lucas irá mostrar o código em execução, para que esse exemplo fique mais visível aí do que nós queremos fazer. Primeiramente, nós vamos usar o código para acessar a interface do Jade. Para isso, nós vamos abrir o terminal,
e colocar o mesmo. Dar enter. Em seguida, nós vamos fazer um sniff na pasta por inteira. E após isso, nós vamos nos preparar para ligar o servidor. E após ligar o servidor, nós vamos ligar o player. Após isso, nós vamos dar um sniff tanto no player, que é o Lucas, quanto no servidor. A partir daí, nós já vamos poder enviar uma mensagem. Pronto, nós enviamos uma mensagem com step. Um step comum, padrão, ou seja, está funcionando. E a gente pode ver que a cidade foi criada com sucesso. Assim como nós também podemos mandar, para facilitar e acelerar as coisas, a gente pode mandar só um request null, que já vai funcionar com os próximos passos. Lembrando que nós vamos sniffar o Lucas City e o Lucas Work também para ver como é que vai ficar o funcionamento. Daí nós vamos fazer a mesma coisa com o cottage, a gente verificou que criou a cottage e tudo mais, e nós vamos fazer com mais um trabalhador. Como a gente pode ver, criou. Daí a gente vai testar se uma falha de recurso, no caso não tiver recurso suficiente para construir o que a gente vai querer no próximo, vai dar uma falha. A gente pode ver, ou seja, a comunicação entre todos os agentes está funcionando corretamente. Parabéns aí aos alunos e ao professor André pelo excelente trabalho. Agora a gente vai para o próximo projeto, que foi desenvolvido pelos alunos Fernanda da Silva Andes, Marco Paulo Batista Canto, Natália de Souza Rufino, Paulo Vinícius da Silva Ferreira, Saul da Silva Rosas Neto, Vitor Ronald Menezes Cavalcante e Vitória Carolina Oliveira. Eles foram orientados pelo professor Carlos Augusto de Moraes Cruz. E o tema do trabalho é desenvolvimento de interface para pré-processamento de sinais de sensores APS e geradores de números aleatórios. Vamos acompanhar esse tema. Olá, meu nome é Natália. Meu nome é Fernando. Meu nome é Vitória. E meu nome é Ed. E eu tô aqui só de penetra mesmo. E fazemos parte do grupo de iniciação científica da equipe de tutoria do professor Carlos. Simulamos com o Arduino um sistema de aquisição de dados a partir de um circuito que emula o comportamento de um sensor de imagem do tipo APS. APS é um sensor de imagem utilizado em câmeras fotográficas. O objetivo foi simular o sinal do sensor para um pós-processamento, onde será feita uma conversão analógico-digital. E o que tivemos de fazer para isso? Vamos ver. Temos o circuito que emula um sensor e o microcontrolador que faz a aquisição do sinal, o Arduino. O pino analógico zero faz a coleta de dados, a leitura dos valores digitalizados mediante um valor analógico apresentado no osciloscópio. Dependendo do momento em que o dado é capturado, o valor varia. E essa variação é o que percebemos na captura de um sinal de um sensor. Mas os dados estão simplesmente sendo lidos, impressos e descartados. Isso é o que o circuito fazia sem uma análise, um processamento. Então, vamos melhorar ele. Para realizar um tratamento com esse gerador de números aleatórios, foi feito 10 capturas durante o ciclo de funcionamento do sinal. Para que pudéssemos realizar uma conversão analógico-digital, tivemos de identificar o valor de offset do sinal, esse que corresponde ao valor da última captura de cada ciclo. Seus valores de cada ciclo são armazenados em uma variável por meio de uma média simples. A apresentação dos resultados das capturas é representada em uma saída de 8 bits, utilizando LEDs monocromáticos, que se dispõem em série e são conectados aos pinos de 3 a 10 do Arduino. 8 LEDs, um para cada bit. O sistema de representação em 8 bits consegue mostrar 256 números, que variam entre 0 a 255, usando o princípio de que todos os números podem ser representados pela soma dos exponenciais de 2. Um exemplo. Os 8 primeiros exponenciais de 2 são esses, como representar os números 34, 59 e 231, por exemplo. 34. Vamos consegui-lo somando alguns exponenciais de 2. Não podemos usar o 64 e o 128. Então deixa pra lá. Seguindo essa linha, já consigo ver ali, ó, o 32 mais 2. Então, a representação binária do 34 é 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1, 0.
Agora, podemos fazer os outros dois com mais facilidade. Mas, mesmo que já tenhamos entendido, precisamos criar um passo a passo. Para que se torne fácil a conversão, precisamos de um algoritmo. A conversão desse offset é feita por um algoritmo analógico digital, que irá saber quais LEDs ligar ou não. Vamos apresentar o algoritmo usando um exemplo. Uma das saídas do offset foi 139, por exemplo. Nosso algoritmo testa primeiramente se o offset é um valor maior que zero. Então, como 139 é, ele vai entrar. Se o resto da divisão de um valor for zero, ou seja, se ele é par, ou 1, se ele é ímpar, sendo par, ele vai declarar o bit como zero, sendo ímpar, o bit como 1. E no final disso, o offset é dividido por 2. Agora, siga a linha de raciocínio. Ufa, bastante coisa. Foi isso que projetamos nesses meses, dentre outras coisas, para que pudéssemos chegar nesse nível. Gostaria de agradecer a Vitória, Fernanda, Vitor, Paulo e Marcos, que contribuíram ativamente para a construção do código e funcionamento do circuito. E claro, o Ed, por ter ajudado bastante no roteiro e na edição desse vídeo. E é isso, foi um prazer. Parabéns aí aos alunos pelo excelente trabalho e também ao professor pela orientação. Agora vamos continuar nossas apresentações com o trabalho Desenvolvimento de Aplicativos de Criptografia. Esse trabalho foi desenvolvido pelos alunos Andevaldo da Encarnação, Edmilson Barreto e Clarissa Thaís Nascimento. Eles também foram orientados pelo professor Carlos Augusto de Moraes Cruz. Vamos acompanhar mais esse trabalho. Oi, meu nome é Ed e tem umas coisas que vocês precisam saber. Eu faço parte de um grupo de desenvolvimento de aplicativos da equipe de tutoria do professor Carlos e quero mostrar para vocês as minhas contribuições ao código. Seguinte, simples, rápido e direto. Nosso aplicativo encripta as coisas. Ele encripta isso aqui, uns textos tudo bugado que formam uma imagem ou um vídeo. Mas Ed, encriptar isso já não é impossível de ler? Para nós, mas para um celular com interpretador, isso é mamão com açúcar. Mas, como nosso app vai saber o que é imagem, vídeo, áudio ou outra coisa? Como é que ele vai saber como ele deve encriptar os diferentes arquivos? É aí que o código que eu trabalhei entra. O que eu fiz foi ir em um banco de dados na internet com todas as assinaturas e fazer um código que leia um a um. E descobrir se aquilo é uma imagem ou vídeo, ou etc. Vocês já entenderam. Se as primeiras letrinhas da assinatura desse arquivo forem essas, convertida para hexadecimal, esse arquivo é um PNG. Bingo! Agora nosso app consegue entender as coisas. Um algoritmo de hash gera uma impressão digital de qualquer dado. Esses algoritmos são essenciais para garantir a integridade, autenticação e assinatura de dados. Podem também verificar senhas e corrupção de arquivos. Um algoritmo de hash é unidirecional e impossibilita descobrir o conteúdo original a partir do hash, propriedade chamada de resistência à pré-imagem. RIPMG 160 é um dos algoritmos de hash da família RIPMG, utilizado como substituto das chaves de 128 bits. Entre essas linguagens, há muitas semelhanças, mas também existem algumas diferenças. Essas diferenças se tornaram obstáculos na tradução do código, mas depois de muito trabalho, a primeira versão foi concluída. Bu! Olha só quem voltou! Quem não gosta de um brinde, né? Admitamos, é bacana. Tá, temos um app que faz altas encriptações de dados. Mas, o que podemos fazer nele para que fique ainda melhor? Um app de mensagens instantâneas boladamente encriptadas. Olha só, que maravilha. Primeiro, precisamos pensar em uma forma de colocar as mensagens na internet, para que o outro lado possa requisitá-las para fazer a leitura. Foi aí que escolhemos a Bitcoin SV. A rede BSV é um sistema capaz de processar, validar e armazenar transações feitas na modalidade peer-to-peer, onde todos os envolvidos podem atuar como cliente e servidor, semeando uma informação ou retirando na rede. Tipo torrent. Eu sei que vocês me conhecem. Como ela funciona?
ela recebe as transações feitas em blocos e processa eles aos poucos para eternizá-los na rede. E todos os envolvidos na rede têm acesso ao que é processado. Por isso, devemos encriptar a mensagem usando o protocolo que estamos desenvolvendo. A forma que utilizamos para enviar os dados para a rede é o programa OPReturn da plataforma MoneyButton. Nós podemos enviar, pagando o preço necessário em bitcoins, um arquivo para a rede e eternizá-lo lá. Isso é chamado de broadcast. Para o que irá receber a mensagem, utilizamos as APIs de requisição da Watson Chain, que em termos simples é um tipo de Google da Bitcoin SV. Seguindo esse fluxo, vocês notam que em nenhum momento passamos por um servidor do app. Foi uma mensagem totalmente privada entre o emissor e o receptor. Lembrando que a mensagem vai totalmente encriptada para a rede e só pode ser decriptada pela pessoa para a qual foi enviada, porque somente ela recebeu previamente a chave do emissor para desencriptar. Mais uma vez aí, parabéns, né, aos alunos do professor Carlos pelo excelente trabalho. Nossa trilha vai se encerrando por aqui, né? Esses vídeos vão ficar disponibilizados no canal do Projeto Super no YouTube para quem quiser assistir depois novamente. E quem tiver curiosidade pode entrar em contato com os professores, né? O professor André Luiz da Costa Carvalho, do ICOMP. O professor Alessandro Bezerra Trindade, do Departamento de Eletricidade. O professor André Luiz Duarte Cavalcante, do Departamento de Eletrônica e Computação. E o professor Carlos Augusto de Moraes Cruz, também do Departamento de Eletrônica e Computação. E não deixem de acompanhar as próximas trilhas do Projeto Super, né, que estão todas com excelentes trabalhos, e vamos prestigiar o trabalho que nossos alunos fizeram durante esse ano. Um excelente dia a todos. Obrigado.